Você de casa não pode perder duas receitas incríveis. As duas vão queijo, as duas vão coco. Mas elas são bem diferentes. Queijadinho e bom bocado, você de casa vai aprender. Receita de queijadinho, uma receita muito gostosa de bom bocado. As duas têm queijo, as duas têm coco, mas elas, no fundo, não têm nada a ver uma com a outra. Você vai perceber que o sabor, esse quadradinho é o bom bocado, o redondinho é a queijadinha. Mas essa é a minha dieta, por exemplo. Qual? Um dia bom bocado, um dia queijadinho. Você não vai comer todas, você vai dividir com toda a família. Presta atenção, é fácil de fazer, tem um truque especial de uma caldinha, ó. A calda, a gente, pro bom bocado, vai fazer uma calda com leite de coco, com água, com açúcar, que é fácil, uma pitadinha de sal. Vamos lá. Anote aí, receita do bom bocado. Bom bocado do Edu, 1 xícara e meia de água, direto numa panela, então, 1 xícara e meia de água, 1 xícara de leite de coco. Pô, cadê a Cidinha, hein? Eu pedi pra Cidinha aqui. Cidinha, fica aqui do meu lado, vem cá, meu esquisito, vem cá me ajudar. Ó, 1 xícara e meia de água, 1 xícara de leite de coco, ó, me ajuda aqui, por favor. Aí eu vou colocar 1 quilo de açúcar, então, uma calda diferente, porque normalmente você pode fazer a calda só com água, água e açúcar. Essa daqui, o leite de coco, vai aqui também. Então, 1 quilo de açúcar junto aqui. A gente vai misturar até que ela aqueça. A gente vai colocar aqui também nessa calda uma pitadinha de sal. Uma pitadinha de sal aqui junto. E aqui a gente vai misturar, ó. Misturamos todos. Eu pedi pra Cidinha ficar aqui, porque assim, todo mundo tem alguém em casa ajudando, né? Não é justo que eu não tenha. E nada do que essa simpatia aqui do meu lado. Cidinha, quantos anos você já tá junto comigo? 8 anos. 8 anos, aí, ó. Feliz? Ó, triste você não tá, dá um sorriso. Não. Olha lá, o Jubilé tá feliz, ó. Aí, ó, misturamos tudo aqui até que dissolva todo o açúcar. Então, uma calda fácil, ó. Leite de coco, água, açúcar junto e uma pitadinha de sal. A gente vai deixar ferver. E aí, a gente vai fazer o seguinte. Com ela fervendo, a gente vai fazer o seguinte. 1 xícara de coco, vou colocar aqui, ó, coco fresco. Se você não tiver, pode ser o coco que você compra no supermercado, enfim. 1 xícara de coco, se for o fresco, melhor. Para 1 xícara de coco, a gente vai colocar 1/2 de queijo parmesão ralado. Então, 1 xícara de coco para 1/2 de queijo parmesão ralado. Agora, preste atenção. Essa calda que a gente vai deixar aqui ferver, fica nessa daqui. Essa daqui que já está fervendo, ó. A gente vai fazer o seguinte. Com a calda fervendo, quase em ponto de fio, a gente vai jogar ela aqui e vai misturar o queijo junto com o coco. E aqui está o truque do bom bocado. Você faz o bom bocado, muitas vezes fica seco. Presta atenção, olha aqui. Olha aqui, ó. Fazer igual a Mariazinha fala pra mim, ó. Papai, olha aqui, ó. Olha aqui. É o seguinte, ó. Se você colocar uma calda fria, vai absorver o coco? Vai. Mas a calda quente absorve mais o coco ralado e o queijo ralado vão absorver mais essa calda que a gente fez. Então, por isso a gente fez a calda com leite, leite de coco, a água, o açúcar e uma pitadinha de sal junto. Aqui você vai misturar até que ela esfrie. Tá vendo a fumacinha saindo aqui, ó? Não vá colocar a farinha de trigo e os ovos aqui, senão vai dar errado a receita, ó. Para. Espera um pouquinho. Mexe, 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 esfria. Agora troca aqui, Cidinha. Mexe essa daqui, ó. Essa já tá fria, ó. Então você vai pegar a calda fria que a gente misturou, frio. Não coloque quente. A gente vai colocar 1 xícara de farinha de trigo e vai misturar. É importante colocar a farinha de trigo antes. Faz diferença, Edu? Faz, porque senão ela empelota. Então, antes a farinha de trigo e depois os ovos. Então, colocamos aqui farinha de trigo. Me empresta uma espátula aqui, ó. Tira essa daqui pra mim, por favor. É o seguinte, misturamos a farinha antes. O truque é, mistura a farinha antes e depois os ovos. Não misture os ovos e depois a farinha, senão empelota, hein? Deu pra entender aí? Primeiro a farinha de trigo, 1 xícara de chá de farinha de trigo que entrou aqui. Misturou bem, a gente vai aí, na sequência, bater rapidamente 2 ovos. Olha só, daqui a pouquinho, essa é a receita de bom bocado, daqui a pouquinho a de queijadinha, que é gostosa, fácil de fazer. Ó, misturamos bem, tá perfeito. Os ovos é o seguinte, são 12 ovos. E daí você vai bater. Pode jogar aqui, Cidinha, por favor. Baunilha. A baunilha. Tá mais fácil com ela aqui, ó. Tá mais tranquilo, ó. 12 ovos. Aí a gente mistura tudo aqui. Bate bem. 12 ovos, então. 12 ovos a gente vai bater. Bateu, pode bater a mão como eu tô fazendo. A gente vai despejar aqui no restante da mistura. Aqui tá a receita do bom bocado. Fácil, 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 ó. Misturamos aquela primeira receita. Os 12 ovos. Bom bocado, tá pronto. Você vai colocar no forno mais ou menos 30, 40 minutos. Ó, presta atenção. Você pode untar e pode enfarinhar. O que você não pode fazer é untar e passar açúcar. Não passa, porque senão vai grudar tudo. Então, o segredo do bom bocado. Unta, unta e daí você coloca direto. Olha só. Aí colocamos tudo aqui.
Agora a gente vai aprender, você de casa, coloca no forno, vai crescer, vai ficar gostoso, daqui é o bom bocado. Anote aí agora uma receita muito, muito simples, fácil de fazer, de queijadinho, ó. Olha que receita fácil. Anote aí, 4 ovos, então 4 ovos inteiros, eu vou bater, bate 4 ovos. Daí na sequência eu vou colocar 2 colheres de sopa de manteiga, 2 colheres de sopa de manteiga. Daí vou colocar, ó, receita de queijadinha, anote aí. Aquela lá de bom bocado, fácil, de 30 a 40 minutos no forno, esse bom bocado que você tá vendo aí, fácil. Agora de queijadinha, coloquei a manteiga, os ovos. Agora vou colocar 1,5 xícaras de leite condensado, 1,5 xícaras de leite condensado junto. Então os ovos, a manteiga, leite condensado. Daí vou colocar 1,5 xícaras de coco ralado. Se for o fresco, você pode colocar menos leite de coco. Se for o seco, que você compra no supermercado, daí você coloca até 1 xícara. De 1/2 xícara, se for o fresco, a 1 xícara, se for o que você compra de saquinho, enfim, de leite de coco. Então eu vou colocar o leite de coco aqui. Você viu como é a receita, tem os ingredientes parecidos, mas é totalmente diferente, porque aqui o leite de coco, a gente não precisa fazer a calda. A queijadinha é só misturar. Aí batemos esses ingredientes, coloca aqui 1 xícara de queijo parmesão junto. Aquele salgadinho da queijadinha vem daí. Cuidado com... vai colocar sal, hein? Já tem o do queijo parmesão. 2 xícaras de queijo meia cura, bem raladinho, ó. Aí é o seguinte, você gosta da queijadinha mais molhadinha? Deixa menos tempo no forno. Forno médio vai ficar depois cerca de 20 minutos. O bom bocado precisa de 30 a 40. A queijadinha, 20. Pode ser um pouquinho menos. O forno sempre pré-aquecido. Daí aqui a gente põe 3 colheres de sopa de farinha de trigo. A quantidade de farinha de trigo também é menor. 3 colheres de sopa de farinha de trigo. Misturamos tudo. Agora a gente coloca no final. Bateu bem aqui, misturou bem. A gente coloca 1 colher de chá de fermento em pó. Foi aí? 1 colher de chá de fermento em pó. Aí misturamos tudo. Aqui, fácil, ó, simples, gostosa. Bom bocado, só para relembrar, de 30 a 40 minutos no forno. Queijadinha, você pode fazer na sua forma de quindim. Aí, olha só, mistura bem para ter todos as forminhas. Você pode deixar aqui assim, ó. Não precisa completar até em cima, ó. E depois você volta para a assadeira. Deixa eu só colocar aqui, ó, para você ver. Uma queijadinha gostosa, fácil de fazer. Se você nunca fez, ó, queijadinha é muito, muito simples. Fácil de fazer, gostosa, vale a pena. Ó, Toninho, você gosta de uma queijadinha? Quer o queijadinho ou o bom bocado, meus queridos? Queijadinha? Vai na queijadinha. Obrigado. Aí, ó, peraí, deixa eu pegar um bom bocado aqui pros meus amigos, peraí. Aí, galera, vem cá. Seu Cláudio, vem cá que você... Eu quero queijadinha, Du. É, peraí, cada um no seu lugar, peraí, já vai você aí. Cada... Que isso, cara? Eu tô falando qual que eu quero. Mas nós estamos aqui no nosso lugar. Agora, obrigado, também não quero. Celso quer tudo, meu. Celso quer tudo. Não, não sempre quero, quer agora tudo. Não quero. Não, obrigado. Ó, Cris. Ó. O que é isso? Obrigado. Nem precisa trazer pra mim, que eu não quero. Muito obrigado, eu não quero. Obrigado.